Valta, a planet veiled in mystery, concealing untold secrets within its vast expanse. The Orion Archaeological Order dispatched a team of relic scouts to unveil its enigmas. Yet, disconcertingly, their transmissions have fallen silent for 3 long months. In response, I've dispatched 2 of my most seasoned crew members on a mission of investigation. Captain Samuel Hunt, a stalwart leader with a history of successful missions and a penchant for unearthing extraordinary artifacts, will spearhead the investigation. Alongside him is the brilliant Sara Asadi, a recent graduate who, despite her youth, graduated at the top of her class. Her engineering prowess makes her adept at constructing an array of ingenious gadgets to aid the expedition. However, we've received a distress signal and have lost contact. We're unsure if they're okay. Fala galera, Rafa HC, aqui a gente vai jogar Relic Odyssey, Ruins of Xantau, Xantau, não sei como que fala, velho, mas vamos testar FPS, vamos ver se tá maneiro. Antes de começar, é claro, não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais. Entra no canal da Twitch, o link tá na descrição, segue pra não perder nenhuma live. E vambora, mano, tá, que é isso? Já tem um cara morto aqui, mano. Examinar. Pega tudo aí, sei lá, mano. Tá, a gente mira. Eita, eu atirei. É amigo. Ele tá. Hi. Hi. Let's roll out. Let's roll out. Tá, vambora. Temos aqui. Quantum printer. O que eu posso fazer? Caralho, é o lanchão, mano. Sei lá, mano. Eu consigo fazer isso aqui? Craft. Eu fiz. Grenade. Eu fiz. Ammo. Eu fiz, sei lá, velho. Tá, onde eu tenho que ir? Qual é o meu objetivo? Que é isso? Já tô com a vida cheia. Vambora. Cheio de pontinho aqui. Inimigos. Tá, ele não morre não? Morreu. Tudo inimigo? Deus! Da minha vida, nossa, minha vida. Uma linguiça, a minhoca. Linguiça não. Tá, calma, eu já tô quase morrendo. Deixa eu recuperar aqui. É, eu não posso usar, mano. Da hora. É, como que eu uso as curas que eu tenho? Não tenho ideia, mano. Eu tenho outras armas, mano. É, quer saber como que eu uso a cura, mano. É o quê? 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 Tá. Oh, that's awful. Que é isso? Quem tá falando? Não, tem um bicho na minha frente, eu não vi, eu tô cego. Tem outro. Tá acabando minha bala já, mano. Você é um inimigo? Torreta. Mata a minhoca. Acabou minha bala já. Não tô entendendo nada. Eles não dropam nada. Esse bicho fica falando. Meu Deus. Tá.
Que isso? É um tatu. Ai. Meu Deus, tem uma minhoca aqui. Como se ele morreu? Eu pego bala, mano. Tá. Carai. Que isso? Ah, pegou tudo. Tá. Pegar as paradas aqui. Aqui explode? Isso não, né? Tá, tem bala. Pulei. Não tem bala. Ai! Um tiro. Eita, mas já tem outra aqui. Meu Deus do céu. Tá. Pega tudo. É tudo igual as salas, né? Esse barulho dele tomando dano mais esquisito. Tem outra arma. Olha. Tá. A luva. Eita porra! Don't shoot. É, tem um bicho aí, mano. A researcher from the archaeology site. I'm Sam. I work for the OEO. Cara, essas dublagens. What are you doing down here? I can explain everything, but first, please, let's leave this place. Let's tem munição. Got any spare ammo? I'm a bit short at the moment. I have none, I'm afraid, but I do have these grenades. Granada. Here. If you head to the exit, I can take you back to the archaeology site once I'm done here. Excellent. Thank you, sir. Meu Deus, é. Tá dublado esse jogo. Negócio incrível, mano. Tá, a gente pode fazer munição. Qual que é a munição dessa arma aqui? Não sei, mano. Posso pôr qualquer uma ali? Não entendi, foi nada. SMG amo. Isso aqui é o quê? É uma SMG. Tá. Vamos craftar, foda-se. Tá, recuperei a vida. Ué, ele sumiu por quê? Os outros tá sumindo? Tá sumindo rápido assim.
Que isso, mano? Dinossauro. Ai, corre. Ah, porra, o bagulho veio até mim. Como que eu jogo a granada? O bagulho tá vindo atrás de mim. Tá muito Ah, bom, galera, daqui foi o jogo. Espero que vocês tenham curtido. Não esquece de se inscrever, deixa aquele like. E nos vemos no próximo vídeo de uma nova live. Valeu!